ninguém fala. A fonte, eu, Rodrigo, e nós somos irmãos. Nós já jogamos de Boca. Borgada. É o que bom mesmo. Às vezes eu estudava, eu não quero que estudava. Anda, pam. Como que eu não vou me levar? Bugou tudo. Uau. Hã? Temos que ganhar agora. Estava a ganhar, vou fazer. Ali! Não vou te pegar, bebê. Bem, Marco. Cabra. Olha o gol. Eu sou o olhaço. Escreva-te. Por isso que eu não é. Não é, velho. Espera por mim. Espera. Sim, foi muito nada. Ok, ó. Vai me assumar, tá ligado? Bora. Ah, eu vou pegar a força. Bonito. Você não está me vendo aqui. Eu não fiz. Sua casa, quero ver como tá essa água, sabe? Ah, eu pusei o... Não, eu vou com ela. Não, não. Ai. Ah, você é burro. Ok, vou colocar o burro. Bora pra caminhar, senão, Bruno. Marguri! Rosa! Exército! Você só pede taxas. Né? Neve! Por causa das minhas coisas, eu não como que tome. Ah.
Mourir. Ataque! Que pena. Não sei, eu vou morrer. Eu não quero morrer. O gajo, ela é um gajo. Nee, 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 maar ik laat het goed doen. Een bos. Zo. Het is een goede vorm. Vou atacar aquele. Ué, acho que morreu. Obrigado, pai, pai. Perfeito. Vai dizer suas. Deixa pra mim, deixa pra mim. Vou tacar nesse. Ai, ficou caro. Vai, foda, meu. Foda. Não, não. Pra matar mais, não. Au! Vou usar mais guarda com o gajinho na vida. Aleluia, aleluia. Sabe, estava. Onde tá isso? Onde tá isso? Agora vai ser tudo, mas ele que não lava. Eu não vou calar pra morrer. Eu tenho culpa, mas ainda não ganhamos taças, burro. Olha aí. Vamos colocar, não? Não. É a última. Tu não me sentais, pá. Caco bravo, Paco. Aleluia.
Tchau, tchau.